Então, no final, ele acabou com 8,75, mas o Alexandre ficou com 9,6. Ou seja, fala pessoal, boa noite! Estamos ao vivo aqui no Facebook da Game Audio Academy. Meu nome é Thiago Adamo e hoje estamos aqui para falar com vocês depois de um dia desgastante, corrido demais, mas muito feliz porque temos novas pessoas, né? Aqui novos componentes do nosso barco, novos alunos aqui com a gente. Inclusive o Matheus Negri tá por aí já, ó, nos comentários. Boa noite, Matheus. Tudo bem contigo? Cinco pessoas online aqui. Eu vou divulgar essa live aqui para os nossos outros grupos, né? É só o Facebook me ajudar. A gente vai fazer essa semana algumas lives, né? Para falar do curso completo, mas aqui não tem esse negócio só de vender para vocês, né? Só de falar sobre uma coisa que a gente está lançando. A gente vai falar também sobre efeitos sonoros para games, orquestração, vamos falar sobre middlewares, vamos falar várias coisas essa semana. Então, essa semana vai ser semana da live todo dia, né? A gente vai ter uma live a cada dia da semana. Fernando Lins, boa noite, Fernando. Tudo bem contigo? Murilo Romera, boa noite Murilo, boa noite Matheus Negri. Deixa eu só compartilhar aqui. Boa noite Murilo, boa noite Matheus Negri. Pronto, era isso que eu queria. Queria o link do vídeo e eu consegui. Vou mandar pra galera do Messenger aqui. E vou também colar nos grupos. Estamos ao vivo no Facebook. Vou ver se dá tempo de criar um efeito sonoro hoje pro jogo novo que não tem nome ainda, da Beat 'n' Toast. Ah, cadê? Bacana. E eu quero falar para os novos alunos que eu mandei um e-mail para vocês hoje, agora no final da, agora no começo da noite aí. Espero que todos vocês tenham lido já, tenham me adicionado no Facebook, já terem entrado no grupo do Telegram, né? Vou colar lá o link da live com os meus alunos também. Um abraço, boa noite para todo mundo. Tá tudo live aqui. Boa noite, Matheus. Boa noite, Alan Medeiros. Boa noite, Daniel Carvalho. Sumidão, hein, Daniel? Que tá pegando, cara? Final de semestre, final de curso na faculdade? Fala comigo aí, Daniel. Tá sumidaço, hein? A gente ficou de marcar aquela consultoria que nunca aconteceu. Precisava acontecer, hein? Quem mais? Temos 10 pessoas aqui. Hey, pessoal, tudo bom com vocês? Vamos vir aqui.
Já tô. Já vamos... Quem vai chegando vai falando de onde tá falando aí. Mandando pergunta se quiser. Se tiver alguma dúvida sobre o curso completo. Se não tiver também. Legal. Bacana, já mandei pra galera do Facebook aqui. Rafael Diógenes, boa noite. Boa noite, altas aulas. Você está falando do workshop que acabou semana passada? É isso. Ontem, né? Semana passada, ontem. Fala, Badim, boa noite, Badim. Tudo bom contigo? O Daniel aqui precisando melhorar muitas coisas na faculdade para fazer, mas sempre separa um tempinho, cara. Que nem que seja uma horinha, duas por semana, Dani, você consegue administrar bem. Claro que pode, Matheus. Agora você pode me mandar via feedback express no, na área do aluno. É só pegar e mandar. Tem uma área, tem um lá embaixo. E lá em cima também, na área do aluno, assim que você logar lá, tem uma área de feedback express, você pode mandar a hora que você quiser pra mim. Eu demoro até 72 horas para responder. Tá? Quando você quiser, já. Se você quiser mandar agora, daqui 72 horas eu respondo. Márcio, boa noite, Márcio. Seja bem-vindo lá. É, vou te adicionar depois no grupo lá dos alunos, hein? Aliás, vou fazer isso agora. Faltou você só. O Matheus também, né? Vamos ver se ele já tá no meu Facebook aqui para adicionar no grupo fechado dos alunos. Cadê? Cadê? Já tô dentro do grupo dos alunos. Não, esse não é dos alunos. O Márcio. É, você não tá aqui na minha lista de amigos, não, Márcio. Me adiciona no Facebook aí como eu passei na Matheus Negri. Matheus Negri. Já coloquei no grupo. Quem mais? O Márcio. Olá! O Murilo dando boas-vindas a todo mundo, todos os novos alunos. 25 pessoas online, olha que legal. Marcos. Gargione, seja muito bem-vindo, Marcão. A turma da galera da Game Audio Academy. Tá em peso aí, galera. Os novos alunos em peso. É aquilo que eu falei para vocês no e-mail. Se tiverem qualquer problema no seu check-in como aluno da Game Audio Academy, é só me falar que eu faço corre para vocês na hora. Danilo Aguiar colando aí também na grade. Bem-vindo, Danilo Aguiar, nosso Danny Elfman. De Minas Gerais. Nosso Dani. Boa noite, pessoal. Danilo Aguiar, Marcos Gagione. Temos 21 pessoas. Vocês estão assistindo aí? Comenta aí embaixo da onde você fala. E sei lá, qual que é o seu interesse em áudio para games. É, vamos conversar, vamos trocar uma ideia, pô. Quero conhecer vocês também. Aqui é uma via de mão dupla. Tá? É muito mais legal quando é um diálogo, né? Quando vocês falam comigo. Badim, boa noite. Você vem sempre por aqui?
Cara, todos os dias da minha vida, desde que eu fundei a Game Audio Academy, eu venho aqui, cara. Não tem jeito, só tenho uma certeza. É, comenta aí, eu tô vendo a live. Vamos usar aquelas hashtags que a gente usava nas lives do ano passado? Vamos usar uma hashtag Luiz e Martins. Cara, tô muito feliz, hein, Luiz, que você tá participando dos contests, hein? Curti demais sua música. Depois você me fala como é que você fez ela naquele flow de session view, ou você fez ela no arrangement view mesmo? Eu quero saber. Thiago, já tem aquelas trilhas criadas, mas vou assistir a todo PTG, exatamente. Todo mundo começa pelo PTG, mesmo já tendo experiência, tá? Nunca esqueça que a galera já fez o PTG. Matheus de Juiz de Fora. Ah, mas vou assistir. E aí te mando. Pode mandar, sem dúvida. As do PTG você pode mandar no final do PTG mesmo, que aí tem o feedback final pra gente dar o certificado, mas você pode mandar músicas a qualquer hora para eu poder ver. Boa noite, Danilo Aguiar. Eu preciso ver um jeito de fazer hangouts aqui no Facebook. Tô pensando aqui, tô matutando como fazer isso para vocês participarem comigo. Fica bem legal. Tô pensando num jeito. Eu vou em breve conseguir. Ah, mais gente falando aí. O Murilo chamando a galera pra comentar. Você que tá assistindo, comenta aí. Fala de onde você tá falando. É, eu tô cheio de material aqui pra começar. Hangout não é só pelo YouTube, não? Sim, o Hangout do YouTube, mas tem outros tipos de Hangout, né? Tem outras possibilidades. Felipe Borcardi, boa noite, Felipe. Vamos falando aí onde vocês estão conversando. Nós vamos trocar ideia sobre áudio para games, tirar dúvida de quem tiver dúvida, com dúvida, né? E trocar uma ideia mesmo, né? Eu vou, talvez aí, se der tempo, começo uma sessão de um efeito sonoro aqui pro o jogo que a gente está fazendo novo, eu e o Daniel. E é isso, a gente vai começar a tentar fazer lives mais periódicas no Facebook. Galera do curso, eu vou fazer lives, às vezes, dentro do nosso grupo do Facebook, o grupo dos alunos. Dá para fazer. Eu descobri isso. Boa noite, Luiz e Martins. Grande baixista. E mina dos loop também, né? Dos push. Daniel Reis. Oi, eu sou de Foz do Iguaçu. Cara, muito bonita a sua cidade, hein? Eu gosto bastante de Foz do Iguaçu. E tá na boca do Paraguai aí, né? Pra comprar os equipos. Eu comprei o meu Ableton original em Foz do Iguaçu. Na verdade, não em Foz do Iguaçu. Comprei do outro lado, né? Comprei em Ciudad del Este. Seja muito bem-vindo. Olá, legal, Marcos. Bom saber que você já tem sede Pelotas, Rio Grande do Sul, já tem alguma experiência em sound design. Nós temos um amigo em comum, hein? O Gustavo Silveira, o famoso músico nerd. E quase nada para jogos. Quero me focar mais em jogos. Nos jogos mesmo, ótimo, cara. Tá no lugar certo, a gente vai trocar muita informação, a gente vai fazer muita coisa juntos aí. Bora lá. Paraguai é muito melhor que o Brasil, olha, eu não concordo muito não, principalmente Ciudad del Este. Não sou muito fã assim da cidade, assim. Obviamente tem a parada das compras lá. Arrangement View. Beleza, Luiz.
Quero um dia escutar uma dessas suas músicas que você faz lupando na Session View. Ramon Paulino, boa noite, Ramon. Pelas compras mesmo, é. Pelas compras tudo bem. Pelas compras até vale a pena. Ramon Paulino aqui, boa noite, Ramon. Chegou a ver o workshop, cara? Você vê que o workshop tava diferente do primeiro game audio na prática, né? Somente na aula de produção. Tá bem diferente. Olá, Matheus. Sou formado em piano pelo conservatório daqui e jogo videogames desde muito cedo. Mas não tenho experiência em composição e desenvolvimento de jogos. Tá no lugar certo, a gente vai crescer junto aí. Quero ver suas músicas. Quero poder escutar seu som e poder ajudar no que for possível. Minha internet tá horrível, travando muito, Marcos. Marcos, depois você pode assistir a gravação caso esteja com algum problema. Internet, cara, ela prega essas peças. Ontem ela tava. Nessa manhã aqui, ela ficou pegando peças aqui comigo. Se eu não tivesse 4G, eu não tinha aberto as vagas pro curso completo. Eu fiz totalmente dependente do 4G. Ah, bora lá, bora continuar. Vocês têm alguma pergunta, alguma dúvida? Eu tô aqui para tirar. E aí eu vou tentar abrir uma sessãozinha de efeitos sonoros aqui pra gente começar a brincar. Fazer um efeitozinho em camadas aqui. Galera já dando as boas-vindas para todo mundo lá no grupo do Facebook. Muitos projetos atualmente, Thiago. Estamos começando um novo, né? Da Beat and Toast. A gente vai lançar o The Box para Xbox. E eu estou fazendo mais músicas para o The Box. Muitos projetos, cara. Tem o Bug Brawl da Beat and Toast. Tem o Aster da Beat and Toast também. Estamos trabalhando em quatro jogos. Com a possibilidade de mais um novo agora, que a gente vai fazer um esqueleto dele em 9 dias para 365 Indies Game Jam. Você que está aí assistindo, tem, pô, 23 pessoas assistindo, interage, eu quero ver o seu comentário, eu quero saber de onde você está falando, quero te conhecer melhor. Para mim faz muita diferença isso. Vou começar a preparar o projeto do Ableton aqui. Foi uma loucura hoje, muita gente entrando. Espero que todo mundo já esteja com acesso. Os alunos que por acaso não tiverem com acesso, me avisem. Eu já corro atrás para vocês na hora, tá? Felipe Augusto Barbosa, nosso grande Felipe. Zica total da música eletrônica, fez uma musicaça pro Ritmosphere, cara, parabéns, hein? Ficou fantástica. Inclusive, vou fazer o seguinte agora. Vou colar para vocês que não conhecem o trabalho de muitos que estão aí. Eu tenho a playlist do último contest de alunos, que foi o Ritmosphere. Vou colar aí para vocês. Dá para vocês colocarem a música meio baixinha e me escutar enquanto tô falando, ó. A última música dessa playlist é do Felipe, que acabou de comentar aí, ó. Vou ver se eu consigo fixar. Eu só consigo fixar depois. Mas tá aí, ó. Acabei de postar. Ah, aqui, ó. Fixar comentário. Ritmosphere. Que é o trabalho que os alunos da Game Audio Academy fizeram pro jogo Ritmosphere.
Recebi umas perguntas aqui. Pronto. Eu ouvi o conteúdo show de bola, legal, bacana. Muita gente, cara, esse conto tinha muita gente falando pra mim, pô, a galera mandou muito bem. O Cledson falando que tá muito boas as músicas. Daqui a pouquinho vamos ver se a gente consegue dar uma escutada nelas. Eu vou preparar meu Ableton aqui pra eu fazer umas traquinagens. Vou pegar uns vídeos que o Daniel me subiu. Ó, vamos fazer a dash do Maguinho aqui. Pronto. Isso aí, pessoal. Eu vou compartilhar a tela do Ableton aqui com vocês. Vamos mudar aqui no meu software. Oh! O grande Ableton Live. Aí vamos fazer um esqueminha aqui. Pronto. Me confirmem, por favor, se vocês estão me escutando, tá? Agora eu vou fazer uma mudança aqui, vou botar o meu paradinha aqui. Deixa eu ver se tá saindo som lá. Som, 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 som. Ah, um, dois, três, som, tá saindo. Confirme para mim se vocês estão me escutando aí. Postem nos comentários. Thiago, estou te escutando. Só para eu saber que vocês estão me escutando. Tá bom? Tá todo mundo escutando, então. Tá bom. Agora eu vou fazer o seguinte aqui. Eu vou puxar um. Vou procurar aqui um som de sush. Vocês estão escutando esse som de sush aqui, ó? Estão escutando sim, que bom. Legal. Então eu vou deixar aqui o chat comer um pouco solto aqui. Se vocês tiverem alguma pergunta, me mandem, eu já respondo para vocês. Esse aqui é o joguinho que a gente está fazendo, um jogo de mago. Eu peguei aqui um som da Sonys aqui mesmo. Esse é um banco de sons grátis da Sonys. E tem um som de. Tem o dash que o Maguinho dá aqui, ó. Ó, isso aqui é um dash, ó. Então, ó, a primeira coisa que eu faço aqui, ó, rapidamente, vou dar uma lupada nisso aqui.
Ó, esse é o momento do dash. A gente já combinou que não vai fazer som de passos para esse jogo, porque o Maguinho vai estar tá atirando sem parar, né? Ele é um jogo. Ah, não vai conseguir ver. Vai ficar gravado, sim. Você pode assistir o dia assistindo cedinho, tá, Marcos? É, isso também vale para as aulas, os hangouts de alunos que a gente tem lá na área do aluno, tá, Marcos? Você pode assistir os hangouts quando você quiser. Então, aí, vou trazer esse som aqui, ó. Pô, podia ser só isso? Podia, né? Mas não tá legal. Então, é isso que é o sound design. Basicamente, a gente vai trabalhar. A gente vai mexer no pitch dele. Aqui no Ableton, ó. Aqui embaixo, ó. Vamos ver se ele dá o zoom. Acho que ele não dá o zoom aí. Ele não tá dando zoom, pelo menos, aqui pra mim. Deveria dar o zoom, né? Eu dei o zoom na tela aqui, mas. Eu mexi aqui no transpose, ó. Isso aqui já é um primeiro momento. Aí, pô, eu não tô gostando desse. Tá sobrando muita rebarba, né? Eu não quero. Também não gosto desse começo aqui. Eu dou uma meditada. Aí, ó, que legal. Eu vou fazer também um pouquinho de Foley, né? Vou gravar aqui rapidamente eu fazendo um para vocês. Isso aqui é a minha voz gravada com o microfone aqui. O meu microfone é um Shure PG58, para quem está perguntando. Vou agrupar esses dois carinhas aqui. É aí que funciona, é aí que fazemos a magia dos efeitos sonoros para games. Os fades lindíssimos. Ó. Oh. Legal que esse som meu ficou mais grave, né? Então o que que eu posso fazer? Eu venho aqui, pego um equalizador, pode ser do próprio Ableton ou um equalizador de terceiros. Tem um equalizador muito legal que o Maurício Ruiz me passou, que é free. Deixa eu achar ele aqui. Esse filter aqui, ó. Não, não é esse filter não. Preciso lembrar o nome desse equalizador aqui. Não. Esse aqui é um filtro que é free. Né? Também poderia trabalhar com filtro aqui, mas beleza, vou esperar mais um pouquinho aqui. Deixa eu ver se esse equalizador tá aqui no nos Audio Units Crush. Não. Não. Não é isso. É o TDR Nova, exatamente. Só tinha o Audio Unit. Aí a gente pode. Acontece que eu tô fazendo. Ó, só tô aproveitando a parte mais grave desse cara. O legal desse equalizador que é free, o TDA, o TDR Nova. Vou dar mais uma mexida aqui no pitch. Pronto. Aí eu pego esse mesmo equalizador aqui e vou trabalhar ele de uma forma diferente. Vou tirar esse filtro, não precisa, do filtro que estava aqui. Ah, puxar o TDR aqui também.
que ele dá para você mexer também no ganho. Ele é um equalizador paramétrico com compressor. Ele é muito bom. Eu nem preciso jogar o compressor aqui. Legal, né? Posso mexer mais um pouquinho aqui na duração desse cara. Pronto, fizemos um sonzinho de um dash aqui rapidamente. Dá para melhorar bem, bem mais isso aqui. Dá para colocar mais camadas aqui. Mas esse é um básico de um sonzinho de camada. Pera aí que eu fiz besteira aqui. Pera aí. Vamos ver se tem perguntas aqui. Qual o nome do novo que é TDR Nova? Aí eu vou pegar aqui e fazer umas mudancinhas. Aqui eu vou mexer no pitch diferente para ficar. Porque a gente tá falando de jogos, né? E jogos. Se você usa o mesmo som para todas as interações, vai ficar chato. Então aí eu tenho uma variação entre cada um desses sons de pitch. Se eu quiser, por exemplo, ver como é que vai ser num lugar que tem mais reverb. Eu aumento o reverb aqui no Ableton. Desculpa, pessoal, é resfriado. E é isso. Depois, se eu quisesse dar mais uma comprimidinha aqui para dar um ganho e tudo mais, eu poderia jogar aqui nesse grupo aqui. Desculpa, pessoal. Um dash aqui, ó. É que eu, pra não esquecer, eu vou colocar high, low. Que um são as frequências mais graves, né? E outro é a frequência mais aguda. Vou mexer um pouquinho no volume pra ficar legal. Eu só quero que dê um. Pronto, a gente fez um som. Eu poderia pegar e gerar mais sons via Foley também. Poderia ir aqui nos meus packs e buscar. Vou pegar mais um Usha aqui. Aqui. Opa, pera aí, saí da pasta. Aqui tem música eletrônica, tem sushi de música eletrônica que não é ideal pra isso aqui. Tem alguns mais sound effects da Sony aqui. Esse aqui com edição ele poderia ser utilizado. Deixa eu criar um novo canal de áudio. Aí você fala, nossa, Thiago, vai dar pra usar esse cara aqui? Vai. Editando dá pra usar. Existia uma grande regra, né, em sound design. A gente sempre tem que mexer no som pra não ficar estranho, pra não ficar característico do banco de efeitos sonoros, né? Pra ficar original. Recebendo mensagem aqui. Depois eu posso jogar um mesmo equalizador aqui.
E aí ficaria mais ou menos assim. Só um deles, né? Vou deixar o loop só em um desses sons aqui. E agora esse som aqui. Aqui ele não tá pegando certinho na hora que dá o dash. Esse aqui tá pegando perfeito. E aí poderia ser um. Dois. Poderiam ser dois dashes separados. Eu exporto esses sons em mono, é bem importante isso aí. Então seleciono ele aqui. Vou no Ableton. File. Export áudio e vídeo. Aqui eu marco como Convert to Mono 4416, exporto. Dá pra jogar lá no meu middleware ou na minha engine e começar a trabalhar antes de mandar pro Daniel. Eu vou. Esse cara aqui a gente vai usar o Fmod, tá? Mas basicamente é isso. Só um exemplinho pra vocês. Ah, vocês estão me ouvindo bem aí? Tá tudo de boa? Marcos Dutra, meu Deus! Grande Marcos Dutra, brodaço. E é isso, pessoal. Vocês entenderam um pouquinho aí? Basicamente é assim que funciona a questão dos efeitos sonoros, né? Para um jogo que a gente está fazendo agora. O Daniel mandou isso para mim hoje aqui, ó. Essas animações, tem outras animações aqui do personagem, ó. Esse mandou Dash, mandou mais uma aqui. Animação Maguinho do Mal, né? Que a gente colocou aqui. Deixa eu abrir ela aqui. E puxar pro Ableton. Aí tem mais outra animação aqui, ó. Que aqui, basicamente, ele tá girando a câmera. Aí, esse aqui ele tá dando um tiro e mantendo. Ele tá fazendo basicamente. Esse aqui tá dando piu-piu, tirinho, né? O walk cycle dele. A gente definiu que não vai ter passo, mas poderia ter passo. Porque é um jogo multiplayer. É um dungeon crawler, é tipo Zelda. Zelda, o primeiro Zelda, né? Zelda de NES, Legend of Zelda. E vai ter multiplayer online, muita gente jogando na tela. Fica ruim ter som de passo e som de tiro. Se tivesse som de passo, teria que ser um som bem leve, né? Depois eu vou fazer depois eu vou fazer uma aula com os alunos mostrando os outros sons desse jogo, né? Formato que você normalmente usa nos assets. Eu uso 4416 Wave, tá? Eu não preciso fazer, não costumo usar 4848 24 porque sei lá, a gente não usa muito. Usa muito raramente, né, esse formato. Ah, Pons de Leon, fala aí Pons de Leon, Felipe, fala Felipe, beleza. Rayane, boa noite, Rayane, Matheus estava por aqui. Todo mundo falando saúde aqui. O nome do equalizador que tem equalizador paramétrico que tem um compressor aqui. É o TDR Nova. É da Tóquio. Pera aí que eu vou pegar aqui. Que eu não lembro de cabeça, né? Obviamente. Tóquio Down Labs. Nova. Ah, e é isso. Eu vou voltar aqui pra tela. Espero que vocês tenham entendido aí, curtido. Eu ainda não comecei a fazer música, né? Pra esse jogo. Mas vou fazer em breve. Em breve eu vou trazer como é que eu fiz as músicas pro jogo, mas a gente tá começando a trabalhar nos efeitos sonoros. As influências musicais que a gente separou pro projeto são a trilha do Trine 2, a trilha do Magicka, né? Obviamente estamos falando de um Black Mage, esse maguinho aqui.
Que não vai ser Black, vai ser um Blood Mage, né? Ah, Thiago, como é que você sabe tudo isso? Pô, eu pesquiso. Ah, Thiago, eu preciso saber jogar. Eu preciso ser um puta gamer pra poder começar a fazer som pra games? Não. Precisa saber pesquisar, né? O Daniel me passou as referências dos jogos. E tem um jogo que chama Castle Crashers, que eu gosto bastante. E que o Daniel gosta bastante também. E a gente vai usar também de referência para essa trilha sonora. E é isso. Chegando umas mensagens aqui, mas nada relacionado a essa live. Se vocês têm alguma dúvida sobre o curso da Game Audio Academy, vou separar um tempinho aqui para responder quem não é aluno. Se bem que nós estamos repletos de alunos aqui. Tem o Thiago Alves, Rodrigo Badin, João Paulo Santos, que acabou de virar aluno. Luiz Carlos Martins aqui, grande Luiz Carlos Martins, dono, né, desenvolvedor, músico também, mas desenvolvedor do Hitmosphere. Vou trazer minha câmera pra cá pra não ficar em cima do logo aqui, ó. Pronto. Tô aqui. Tokyo Dawn, o Felipe já acabou de instalar ali. E é isso, pessoal. Eu uso esse Tokyo Dawn? Não. Ser bem sincero, eu tô começando a usar agora ele. Aqui eu usaria um Equate, né? Até porque a diferença é que o Tokyo Dawn ele não é gráfico, né? Ele não é um equalizador gráfico, né? Igual, por exemplo, o Equate do Ableton. Ou, por exemplo, talvez usaria algum aqui da Soundtoys, que eu gosto e uso bastante. Mas o Equate já vem com o Ableton e ele quebra muito galho. Ele é visual, né? Ó, você consegue ver a onda aqui. Eu adoraria que ele deixasse dar o zoom aqui no equalizador, igual rola, por exemplo, nas lives do YouTube, por exemplo. Ele não deixa. Talvez se eu botar desktop, talvez ele deixe. Mas aí eu vejo pra depois, para as outras lives, para não estragar aqui o nosso setup. Tarcísio ó, novos alunos. Tarcísio Miquels de Oliveira é o dono do jogo Ducks vs Aliens, que é o jogo do próximo contest. Eu vou postar a página do contest amanhã na área do aluno. Na verdade, hoje, acabando aqui, eu posto essa página para já vocês começarem a mandar músicas e efeitos sonoros, hein? O Luiz dando boa noite aqui. Boa noite, Luiz. Passando uma conferida na live. Luiz aí, músico e criador de jogos. Criou o Hitmosphere. João Antônio Pucci, boa noite, João. Matheus Beda, mais alunos aqui na área. Matt Beda. Matheus Batista de Quadros, boa noite. Então é isso, pessoal. A gente está aqui no nosso legado do Game Audio na prática, mostrando coisas para vocês na prática, coisas que estão acontecendo. E essa é a realidade lá no curso completo. Os alunos sabem muito bem disso, a gente sempre está falando e mostrando também bastante coisa. Voltei aqui para a tela inteira para falar com vocês. Vou tirar aqui, não preciso mais disso. Não preciso mais disso, né? E falando em contest, quem aqui já viu a história do Alexandre, né? Do Alexandre Romano e do contest do Elementary, não. Elementary foi o primeiro contest de todos da Game Audio Academy. Do Freedom Project, que é o jogo Life of Pulchritude, que vai sair para Xbox One. E o aluno Alexandre conseguiu, através desse contest, esse projeto. Um projeto pago, tá? Inclusive, agora eu vou postar aqui para vocês a playlist desse projeto. É uma playlist que eu tenho uma grande, sei lá, um baita orgulho. Foram 43 faixas que os alunos da Game Audio Academy fizeram para esse concurso. Foi uma escolha bem difícil. Vou colocar aí, ó, para vocês nos comentários, do Life of Pulchritude.
que era conhecido como Freedom Project, e vou fixar agora esse comentário para vocês escutarem aí. Podem escutar enquanto a gente termina esse papo. E é isso, pessoal. Agora eu vou separar uns minutinhos para quem tem dúvidas sobre game áudio, sobre o curso completo, ou mesmo alunos que estão com alguma dúvida. A gente está aqui para sanar essas dúvidas. Aliás, Thiagão, parabéns pela música do Ritmosphere, cara. Que vibe, hein? Thiago Alves. E é isso, pessoal. A gente está aqui fechando nossa live. Daqui a pouquinho. Então, se alguém tiver alguma pergunta, aproveite nesse momento. 19 pessoas assistindo. E se vocês gostam, primeira coisa que eu quero saber: comenta aí embaixo. Vocês gostaram desse formato de live? Se alguém tem alguma dúvida sobre o curso completo, também bota lá para eu responder. E Tarcísio, o jogo de vocês vai estar na BGS, né? Legal, vai ter mais de um aluno. O Alan também mostrou que vai estar com o jogo lá. O Felipe falou para mim que vai estar com o jogo lá. Vai ter Game Rush Academy em peso na BGS. Eu provavelmente vou estar lá também. A Rádio Geek vai estar lá, né? E eu vou estar participando lá com a Rádio Geek, muito provavelmente, na BGS, na Brasil Game Show, que acontece em outubro próximo. Então é isso, pessoal. Vamos esperar aqui os últimos comentários para fechar essa live. Pablo Guimarães chegou agora. Fala, Pablo. Boa noite. Ó, diretamente do nosso grupo do Telegram de alunos, ó, o Black Brisa, o Everton, postou aqui um plugin bem interessante de reverb, né? Que é da Abbey Road. Eu adoro os plugins da Abbey Road. Usei demais quando eu era mais novo. Ah, eu coloquei o link errado. Eu vou copiar esse link aqui da Plugin Boutique, que é bem interessante. Que é um Reverb Plates aqui. Eu vou até clicar nele para ver o que que ele parece um reverb de bateria, né? Não, nem é próprio de bateria. Ele simula os reverbs do Abbey Road. Ele é bem levinho, não tão levinho, de memória RAM, pede 8 GB, compatível com a maior parte dos DAWs. Vamos ver o preço dele. 29 dólares, é baratinho para um reverb da Abbey Road. Eu gosto da Abbey Road, é muito boa. Os reverbs da Abbey Road são bons. Gostei, tô sugando todas as informações. Bacana. E é isso aí, pessoal. Vou responder mais algumas dúvidas. Se tiver dúvida sobre o curso, só falar. Nós já estamos com bastante vagas aí preenchidas. Eu queria avisar vocês. Foi bem legal ter o pessoal novo aí. O pessoal novo já tá por aqui na própria live com a gente. E é isso. Se alguém tiver alguma dúvida, eu vou estar respondendo. E é aquela história, sem choradeira. Sexta-feira, 23h59, a gente fecha as vagas para trabalhar forte com a galera nova. A galera sabe que aqui a gente tem um compromisso muito forte de trabalhar com os alunos, né? E eu vou soltar aqui um pouquinho, antes, enquanto vocês mandam suas perguntas, um pouco da história do Alexandre, né? Do Alexandre Romano e depois a do Bruno Mendonça, que não tá aqui na live, acho que tá fazendo música. Mas é um pouco da história. O Bruno tá trabalhando comigo no Eternity. O Alexandre fez um contest da Game Audio Academy e mandou tão bem que foi escolhido e tá fazendo esse jogo que vai sair para Xbox One. Bora! No final ele acabou com 8,75, mas o Alexandre ficou com 9,6. Ou seja, o vencedor do Freedom Project está aqui entre nós. Meus parabéns, Alexandre. Alexandre is the winner of Freedom Project.
Eu acredito que sempre foi um sonho, até porque eu sempre joguei muito videogame na minha infância, na minha adolescência e depois de adulto. Sonho em trabalhar com isso. Eu devo muito da minha formação musical, das minhas referências, a muitos jogos que eu joguei, quando eu era criança. Então, fazer parte disso sempre foi um sonho. Antes de conhecer a Game Audio Academy, eu realmente não imaginava que seria possível trabalhar com isso de uma maneira efetiva, né? Eu imaginava que a coisa estava toda acontecendo fora do país, e pelo fato de eu não ter saído do país ainda, eu não teria como ter contato com esse mercado, nada disso. Mas a Game Audio Academy, ela abriu portas para mim, ela me colocou em contato com esse mercado, me colocou em contato com o mercado aqui no país também, eu conhecendo várias coisas que acontecem que eu não imaginava que aconteciam. Então hoje eu vejo que é bem mais possível de trabalhar com isso. Eu posso pegar a minha experiência de trabalho que eu construí na publicidade e trazer isso para o mercado de games, e eu acredito que eu vou conseguir realizar uma coisa que é um sonho de criança. O curso da Game Audio Academy, orientado pelo Thiago Adamo, é um curso excelente. O Thiago Adamo é um cara muito acessível, extremamente experiente e pedagógico, que consegue passar informações que são extremamente úteis para você que está começando, para você que já é intermediário ou avançado. Ele tem sempre coisas a acrescentar para você. Ele consegue fazer um diagnóstico rápido de qual que é o seu nível de formação e começar a trabalhar, te dar desafios para você conseguir crescer, independentemente do seu nível, né, de desenvolvimento nessa área. Finalizamos aí a apresentação do Alê, como ele fez para pro Underworld, né, para as dungeons do jogo. E pô, tem uma puta de uma influência de Rick Wakeman nesse som aí. Quem escutou o álbum Journey to the Center of the Earth ou Return to the Center of the Earth, principalmente Return of the Center of the Earth do Rick Wakeman, o clássico tecladista do Yes, né? E um dos maiores tecladistas de todos os tempos, é uma influência do Alê, que é nosso aluno, matando a gente de orgulho. O Matheus falou: pode vir mais lives assim. Matheus, só para te avisar, a pegada é a seguinte, cara. A gente, no curso, né, que você acabou de ingressar, a gente tem lives semanais, bicho. A parada aqui, a gente nunca furou live. Eu fui para Minas 2 vezes e nunca furei live. E ano que vem vai ser essa mesma pegada também. É live toda semana. E tem semanas que a gente faz mais de uma live, inclusive, com os alunos. Marcelo Satoshi Taguchi, bem-vindo, cara. A internet não tá ajudando muito, né, JP? Aqui eu tô vendo que parece que não é problema na minha internet. O problema pode ser no seu provedor aí, não descarto, porque ontem também eu tava com esse problema, hoje de manhã eu tava com o problema aqui, melhorou sem nenhuma lógica. Gente, é isso, né? Queria agradecer vocês. A gente vai fazer algumas lives esses dias, tá? Eu queria avisar que nós teremos uma live, ó, eu vou até falar aqui, vou até pegar a data certinha, com o Rodrigo Faleiros e uma outra com o PP. O PP é o nosso especialista em WIs. A gente vai falar muito de audinâmico nessa live com ele. E ele está fazendo uma masterclass para sair na área do aluno do curso completo. Vamos só pegar aqui, eu quero ver quando que eu fechei com o Rodrigo, da gente fazer essa live nessa semana. Terça-feira, amanhã às 22 horas, nós vamos ter uma live com o Rodrigo Faleiros, falando de orquestração em áudio para games. Ele que é o nosso instrutor, é uma palavra muito forte, parece instrutor de direção, parece uma coisa burocrática. Ele está compartilhando os conhecimentos dele, ele é um regente de orquestra,
Ele manja demais, tem um canal no YouTube chama Clube de Ouvir Música, e ele vai estar compartilhando com a gente os conhecimentos dele sobre orquestração. E a gente provavelmente vai trazer uma novidade para vocês, que é o tema do Rocket Fish Orquestrado, que está sendo trabalhado nesse módulo. Então, ele vai ter um passo a passo de como fazer uma boa orquestração MIDI, uma boa orquestração para meios com mockups, né, com samples de instrumentos orquestrais. Então, eu queria falar para vocês que muito interessante esse trabalho do Rodrigo, e vocês estão convidados amanhã para estar aqui vendo esse pedacinho, assim, um cheirinho do que está sendo esse, do que vai ser o módulo de orquestração, que vai estar coladinho no módulo 2 do curso completo. Ele vai ser um conteúdo extra ao módulo 2 do curso completo. Boa noite, Felipe. E a gente vai fechando hoje. João Paulo Santos, a NET não está ajudando muito, mas vai estar gravado. O JP precisa assistir depois. Thiago, vou levar a patroa para pegar uma amiga no hospital. Não posso ficar até o fim da live. Abraços, Alan, e pô, seja bem-vindo aí ao nosso grupo de alunos. Espero que você esteja gostando já do material que você está assistindo lá na área do aluno, da interação nos grupos, né? Eu vi que você já está super ativo lá no grupo do Telegram com a galera. O Márcio também está por lá. E é isso, pessoal. Quem quiser deixar mais algum comentário, eu vou ficar mais um minutinho aqui online. E aí eu vou fechar a nossa live stream de hoje. Nossa game audio live aqui, né? Muito legal. No Facebook. A gente já faz lives no YouTube, mas também vou fazer live no Facebook. Para ficar entre um e outro. Infelizmente, por essa internet que a gente tem aqui no Brasil, apesar de eu ter aqui redundância e tudo mais, a gente não consegue fazer duas lives. Eu adoraria fazer a mesma live no Facebook e a mesma live no YouTube. Quem sabe, velho? Vamos ter esperança que um dia isso role. Então, abraço para todo mundo. Se alguém tiver mais algum comentário, esse é o momento. Nos próximos minutos, a gente está mais de uma hora aqui ao vivo com vocês. Ó, quem tá com o grupo do Telegram logo lota. 100 membros hoje. Cheguei em casa tudo feliz. Preparar aquele shimeji. Galera aqui no grupo do Telegram tá falando de plugins e comida ao mesmo tempo, assim. Bom, é isso. Ah, é isso, pessoal. A gente tá finalizando nossa live. Queria mandar um abraço para todo mundo. E, pô, aproveitando, se alguém tiver alguma dúvida sobre o curso completo, manda até sexta-feira. Muito provavelmente a gente não vai abrir mais em 2017, tá? Não o curso completo. Então é isso, pessoal. A gente vai se falando numa próxima live. Muito obrigado por comparecer aqui à nossa Game Audio Live. E até a próxima. Falou!